Bem, gente, me conta aqui na Avenida Bandeirantes, em Belo Horizonte, trembão danado, na Casa Atmo aqui. E hoje quem vai encantar, cantar ou encantar, Maria Clara e a Bernadette, elas que são as proprietárias aqui e estão com o novo conceito. Mas o que passa? Se tu aqui, o meu telespectador, tem a Casa Atmo também lá em Lourdes, né? Mas aqui o conceito agora é diferente, né? O conceito é colaborativa. Isso, loja colaborativa. Então, o que acontece? A loja de Lourdes continua a mesma loja que as pessoas já conhecem, uma loja tradicional em Belo Horizonte. Ela não foi mexida. A gente resolveu aqui na Atmo da Avenida Bandeirantes, por ela estar instalada numa casa onde a gente tinha quintal, segundo andar, que não era utilizado, a gente só usava o salão de baixo. Uhum. A gente veio uma amiga que muito próxima nossa, que fez curso de paisagismo e estava pensando onde que ela ia montar o espaço dela. Eu falei, tem um quintal lá, por que você não monta seu paisagismo lá no nosso quintal? Ela veio, gostou da ideia e falou assim, não, vou vir. Eu falei, não, então já que vai ter um paisagismo aqui fora, vamos fazer um café, porque um café com flora, aí a gente faz meio galeria de arte, e aí a gente pode receber pessoas. Então, ao mesmo tempo que ela oferece o projeto paisagístico, a gente utiliza o espaço para workshops, para bate-papos. A gente está com uma curadoria, né? A gente sempre teve um cuidado muito grande de escolher o que pôr na loja e o que não pôr. E a gente manteve esse cuidado trazendo também marcas que estão, às vezes, se lançando, igual a Cibele Baroni, igual, né, a Tassiane Scalon, que são trabalhos assim, autorais, né? Muito bacana. E ao todo de quantos? Grui, que, né, que conversa muito bem com a Atmo. Oi? Tá. Ao todo são quantos? Que tiveram uma espécie de córner, não é isso? Né? É. São uns oito parceiros, até mais, eu não sei, eu também não quantifiquei agora no momento, mas a gente está aberta, por isso que a gente fala, é uma casa aberta, assim, para itinerantes, até para marcas que às vezes queiram ficar um período. Atemporais também. Atemporais, exatamente. Entendi. Sem muita ainda rigidez ainda nesses contratos, né? Nada engessado. Nada engessado. A Atmo sempre foi direcionada para os manequins maiores, né? Uhum. A gente trabalha numa grade ampla que vai do 42 até o 52, trazendo moda, trazendo estilo, uma roupa bem que tem uma bossa, né? Bem atual, uhum, da mulher atuante, da mulher que precisa de andar bem vestida, né? A gente trabalha com casual, um casual chique, esporte fino, que é o nosso forte. Uhum. E então agora a gente está agregando essas outras marcas, uhum, que vem acessórios, bolsas e também uma linha home, né? Agora aqui então tem um café também, hoje mesmo vai ter uma degustação aqui, não é isso? Isso, é. Vai ter uma degustação de azeites mineiros, né? Opa, né? Exatamente. E tem gin aí também na parada? Tem? Justamente, então a gente está lançando também uma nova marca de gin mineiro também, uhum, que ele gostou do espaço e pediu para fazer o lançamento aqui. Então a gente está fazendo esses pequenos eventos. www.casaatmo.com.br. Pode vir? Pode vir. Então vem, tá isso aí? Com certeza, estamos aqui. Chega junto então. Minas está produzindo excelentes azeites, inclusive premiados agora, nesse ano, internacionalmente, num concurso que está entre os 500 melhores azeites do mundo. A marca Tassiane Scalon está aqui na Casa Atmo, com essa parceria de grandes empresas que fazem um trabalho personalizado, como a marca faz. A marca é uma marca de bolsas, toda feita à mão em tressê. E a proposta da marca é brincar com as cores. Com isso, existem várias combinações. Existem os bordados, o crochê, o macramê. Então, assim, a proposta é essa, é ter o feito à mão, é ter a peça exclusiva, porque todas nós somos únicas. E por que não ter uma bolsa única e que você possa confeccionar, que você possa co-criar junto comigo?